Olá, você que me assiste. Hoje nós estamos aqui com o motor de partida do Honda Fit 2015, que tem falhado partida algumas vezes. É um defeito que tem acontecido, tem ocorrido com certa frequência nesses modelos de motor de partida. Então, vamos fazer a demonstração aqui, o que está acontecendo e qual o motivo. E também como desmontá-lo. Tem algumas coisas, igual as peças aqui, que o pessoal tem tido dificuldade para poder desmontar. Então vou mostrar como fazer. Então eu preciso de uma fonte de 12 volts, já está aqui. Eu vou ligar o positivo da fonte aqui, ó, nesse terminal, para ficar mais fácil de eu fazer o teste e mostrar aqui. Aí por isso eu vou fazer dessa maneira. Coloquei o positivo lá, vou posicionar ele aqui e calçar para ele poder ficar nessa posição para eu poder fazer o teste. E agora o negativo eu vou encostar na carcaça aqui, ó. Pode ver que o automático não foi lá. Esse é o defeito que tem acontecido. Você dá partida e dá o sinal do automático, só que ele não vai. Agora eu vou ajudar com a mão aqui, ó. Olha lá. Eu teria que fazer isso, ó. Então o defeito tem acontecido com certa frequência. Agora eu vou desmontar para mostrar o motivo dessa falha e o que pode ser feito. Eu já desapertei aqui, ó. Vamos tirar com a mão. Presta atenção nessa chapinha aqui, ó. Para depois nós desmontar, não montar errado, que ela pode ser montada do outro lado. Pega como referência a entrada de energia aqui para a partida. Olha lá, na mesma direção. Vou tirar a tampa aqui. O induzido está aqui dentro. O coletor dele está para o lado de lá. Então vou soltar aqui e já sai o coletor também. Pode puxar o conjunto todo aqui, que ele sai. Agora aqui é o seguinte. Nós temos que tirar essa peça daqui de dentro. Não tem que bater, nem forçar, nem nada não. A gente virar aqui ao contrário, vai puxando e mexendo, ele sai. Não tem parafuso, tem nada aqui, ó. Presta atenção na posição dessa peça aqui, ó. Ela vai montar lá dentro aqui, assim, ó. Agora aqui nós temos uma planetária aqui, ó. Três engrenagens. Na realidade são quatro engrenagens. Três de um modelo e um de outro modelo. Para ela sair aqui, nós temos que puxar essa peça aqui, ó. Ela é encaixada assim, ó, no quadrado. Aí nós podemos tirar aqui, ó. Sai essa planetária aí. Esse aqui não tem o automático tradicional. Ele tem um automático também, mas não é o tradicional. Aqui dentro nós temos esse êmbolo aqui, ó, que é o que dá o contato lá nas escovas positivas. Então ela liga o quê? O positivo da bateria nas duas escovas positivas, que é isso aqui, ó. Essa outra parte aqui, nós temos esse disco aqui, ó, que é uma bobina
É a bobina que faz a vez da bobina do automático. Quando energizamos a bobina, ela atrai esse êmbolo aqui, ó. E esse êmbolo aciona essa peça aqui que vai fazer o fechamento lá. Então, o que está acontecendo? Com o passar do tempo, esse campo magnético que é formado aí vai enfraquecendo. Junta com as folgas, que é normal com o decorrer do tempo, né, o uso, então essa bobina fica fraca. Só que eu não achei essa bobina para comprar ainda. Tem que se trocar o motor de arranque todo. Mas eu tenho uma. De vez em quando a gente faz alguma coisa aqui que pode solucionar o problema. Se tiver com folga, é colocar um cálcio aqui, ó, uma arruela de cálcio aqui. Vou pegar uma ali para poder fazer isso. Nesse caso, para eliminar a folga, se tiver folga, eu coloco uma arruela de cálcio aqui, ó, aqui dentro, porque isso vai trabalhar aqui, ó. Então eu estou avançando o êmbolo um pouquinho mais. Se tiver folga, eu tiro a folga dele. Aí fica mais próximo da bobina para poder ser atraído lá. Se isso aqui não resolver, aí infelizmente é só outro motor de partida. Mas vou montar esse aqui dessa forma e fazer o teste para ver. Bom, agora depois de fechar o motor de partida, vou fazer o teste. Eu liguei uma bateria nele. Eu vou acionar aqui, ó. Certinho, funcionou direitinho. Tem que prestar atenção na hora de se colocar aquele cálcio lá, não pode colocar ele muito alto não, porque senão ele pode avançar o Bendix aqui, ó, e na hora que você estiver dando partida no carro, na hora que você soltar a partida, ele fica engatado na cremalheira. Então tem que se tomar esse cuidado. Aquele cálcio lá é só para tirar a folga do sistema. Agora vou montar no carro e fazer o teste lá. Acabei de montá-lo aqui no carro, agora vou fazer o teste para ver. Chave de ignição ligada, vamos dar a partida. Perfeito. Mais uma. Mais uma. Bom, funcionou perfeitamente. Anteriormente estava a cada 10 partidas e falhava 8. Agora parece que resolveu o problema. Então é isso aí, mais um serviço executado pela Autoelétrica Ney e mostrado pelo canal Ney Pereira Oficial. Gostaram da dica? Gostaram do vídeo? Dê um like nele aí. E se não for inscrito no meu canal, se inscreva também. E ao se inscrever, não se esqueça de acionar o sininho no alto da tela, para que toda vez que tiver um vídeo novo, o YouTube avise vocês. Muito obrigado e até uma próxima.